Olá, meus amores, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje, nós vamos aprender a fazer esse lindo sapatinho para bebê. Fica uma graça, super fácil aqui de colocar no pezinho, tá, pessoal? É muito fácil de fazer, fica muito bonito. Para você que é iniciante, né, no tricô, vai tirar de letra, tá, pessoal? Eu utilizei então aqui essa lã da Círculo à Paris e também, pessoal, utilizei aqui agulha número 3,5 milímetros, tá bom? Então, vamos lá aprender nessa linda peça. Então, meus amores, se vocês já estão gostando desse vídeo, deixem o like de vocês, se inscrevam aqui no canal, ativem o sininho da notificação para vocês ficarem por dentro de tudo que eu coloco aqui para vocês com muito carinho. Se vocês gostaram, também compartilhem esse vídeo para me ajudar a divulgar essa arte. Vamos lá então começar o nosso passo a passo. Inicialmente, vamos começar aqui, pessoal, colocando na agulha 22 pontos, tá? Então aqui já tenho 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 pontos nós já colocamos aqui na nossa agulha. Agora, pessoal, vou fazer aqui, ó, um nozinho, tá? Para que o nosso fio não se solte aqui no início do nosso trabalho. E agora, pessoal, nós vamos trabalhar sempre em ponto meia, tá? Se você preferir também fazer todas as carreiras em tricô, também pode, que vai dar na mesma, porque o ponto fica igual, tá, pessoal? Então, vamos lá. Vamos começar aqui, fazendo todos os pontinhos em meia. Dessa forma aqui. Então, meus amores, vamos fazer toda essa carreira em ponto meia e eu já volto com vocês. Então, depois de nós fazermos aqui a primeira carreira toda em ponto meia, nós vamos seguir fazendo ponto meia em todas as próximas carreiras, tá, pessoal? Então, vamos continuar dessa forma aqui, fazendo ponto meia em todas as nossas carreiras. Então, aqui, meus amores, nós já temos, né, a nossa segunda carreira, tá? Nós precisamos aqui de 13 carreiras em ponto meia, 13 carreiras iguais a essa aqui que nós fizemos, tá? Então, aqui eu já estou na minha segunda, eu vou fazer as minhas 13 carreiras aqui em ponto meia e eu já volto com vocês. Fiz aqui, então, pessoal, as minhas 13 carreiras, tá? Ficando aqui dessa forma o nosso trabalho. Agora, nós vamos precisar diminuir aqui, meus amores, 11 pontos, tá? Então, aqui o primeiro, ó, nós fazemos ele em meia. E nós recolocamos ele na outra agulha, tá? E agora, nós vamos pegar de dois em dois pontos. Então, aqui, ó, vou tirar aqui dois pontos juntos e vou ficar com um aqui na agulha. Então, aqui nós fizemos uma diminuição. Colocamos na agulha novamente, pegamos mais um, tiramos os dois juntos e aqui nós fizemos duas diminuições. Aqui a nossa terceira diminuição, quarta diminuição, quinta, sexta, sétima, oitava, nona diminuição, décima diminuição e a décima primeira diminuição.
esse pontinho nós recolocamos aqui na agulha novamente, tá? Então, aqui nós ficamos agora com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 pontinhos na agulha, tá? Nós tínhamos 22, diminuímos aqui metade e ficamos com metade na agulha, tá? Então, nessa carreira aqui, novamente, nós vamos fazer ela toda em ponto meia. É só dar continuidade aqui fazendo ponto meia em todos os pontinhos. Depois de nós finalizarmos aqui, meus amores, olha como fica, tá? Fica dessa forma aqui. Agora, nós viramos aqui o nosso trabalho. Vamos dar continuidade agora fazendo ponto meia, exatamente como fizemos aqui em todo o nosso trabalho, tá? Por mais 10 carreiras, tá, pessoal? Então, agora aqui, nós vamos fazer 10 carreiras em ponto meia. Aí, quando eu fizer todas as minhas 10 aqui, eu volto com vocês para nós darmos continuidade ao nosso trabalho. Fiz aqui, então, meus amores, as nossas 10 carreiras, tá? Então, ficamos com 13 carreiras aqui embaixo. Aqui, nós fizemos mais 10, né? Depois da nossa diminuição. Agora, meus amores, nós vamos fazer essa carreira aqui toda em meia novamente. No final dela, nós vamos fazer alguns aumentos novamente, tá? Que nós fizemos aqui 11 diminuições, então, aqui nós vamos precisar fazer 11 aumentos para ficar o outro lado igual, né? Então, aqui, pessoal, vamos fazer todos os nossos pontinhos em meia. Fizemos essa carreira aqui em meia, nós vamos virar aqui o nosso trabalho e aqui, meus amores, nós vamos precisar fazer os nossos aumentos. Então, vocês podem fazer os aumentos da forma que vocês preferirem, da forma que ficar melhor para vocês. Nós podemos fazer dessa forma aqui, ó, colocando a agulha entre um ponto e outro nesse espacinho, trazendo o fio aqui, ó, e colocando na agulha. Tá? Então, aqui nós já fizemos um aumento, certo? A outra maneira, meus amores, que nós temos para fazer é pegando uma agulha de crochê, tá? Eu vou pegar aqui a agulha de crochê, que para mim fica mais fácil fazer os aumentos dessa forma. Então, é a mesma coisa que fizemos agora há pouco com a agulha de tricô. Então, aqui, meus amores, ó, eu vou laçar aqui a minha agulha, vou trazer e vou colocar aqui, ó. Tá? Então, aqui nós já fizemos dois aumentos. Vou colocar entre um ponto e outro. Vamos trazer aqui a nossa agulha. Já fizemos aqui, meus amores, 3 aumentos, tá? Precisamos de 11. Então, aqui o nosso quarto aumento. O quinto. O sexto, o sétimo, o oitavo, o nono, o décimo e o décimo primeiro que nós vamos fazer agora. Vamos agora contar os nossos pontos para ver se está certinho na nossa agulha, né? Então, temos aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
21 e 22 pontos, exatamente como nós tínhamos lá na primeira carreira, tá, pessoal? Então, agora aqui, ó, nós vamos começar novamente a fazer essa parte aqui, tá? Então, pessoal, nós vamos fazer agora aqui 13 carreiras em ponto meia, exatamente como nós fizemos a primeira parte, tá? Então, aqui é só tirarmos, né, os pontinhos em ponto meia. Não tem segredo, é um ponto bem fácil de fazer, né? Conseguimos fazer com bastante tranquilidade, facilidade. E o nosso trabalho fica lindo. Então, meus amores, eu vou fazer aqui todas as minhas 13 carreiras, tá? Essa aqui é a nossa primeira carreira, né? Das 13. E eu já volto com vocês para nós finalizarmos o nosso sapatinho juntos, tá? Fiz aqui então, pessoal, todas as minhas 13 carreiras, né? Da segunda parte aqui do nosso sapatinho. E ficamos dessa forma aqui com o desenho do nosso trabalho. Agora, nós vamos tirar todos os pontos da agulha, exatamente da mesma forma que nós fizemos para tirar aquela hora, aqueles 11 pontos. Então, aqui, o primeiro eu vou fazer em meia, vou recolocar ele na agulha. E agora, nós vamos tirar da agulha os pontos dessa forma e recolocando o pontinho que fica nessa agulha. Então, tiramos aqui um pontinho, recolocamos esse na agulha, pegamos mais um e tiramos aqui, ó. Então, dessa forma aqui, meus amores, nós vamos fazer até o final da carreira, para que a gente possa finalizar aqui, dar o acabamento, né, das nossas carreiras, ficando bem bacana o nosso trabalho. Então, eu vou fazer aqui toda essa carreira dessa forma, colocando aqui o pontinho na agulha, pegando dois aqui por trás e tirando os dois juntos, tá? Ficando apenas um pontinho nessa agulha, o qual nós colocamos novamente na outra agulha e tiramos aqui em meia. Então, pessoal, vou fazer todas essas carreiras aqui e já volto com vocês para nós darmos continuidade no acabamento do nosso sapatinho. Tirei aqui então, pessoal, todos os pontos da minha agulha daquela forma que eu ensinei para vocês. Ficamos aqui com uma argolinha. Eu vou puxar ela aqui um pouquinho. Se vocês quiserem, pessoal, é só fazer agora um nozinho aqui nesse fio, tá? Eu vou pegar aqui a minha agulha de crochê para ficar um pouquinho mais fácil. Se vocês não tiverem agulha de crochê, não tem problema. É só fazer um nozinho aqui no final. Eu vou fazer aqui, ó, puxando uma correntinha. E aqui eu vou cortar o meu fio, tá? Porque o acabamento nós vamos começar pelo outro lado. Então, agora, meus amores, nós vamos aqui fazer, né, a costura do nosso sapatinho. Dessa forma aqui fica, né, o formato do nosso sapatinho sem a costura. Então, aqui, meus amores, eu vou juntar essas duas partes, tá? Ficando dessa forma aqui. Aqui, meus amores, é a partezinha de trás do nosso sapato e aqui a partezinha da frente. Nós vamos começar costurando por aqui. Então, aqui eu já coloquei um fio na minha agulha, tá? De um tamanho, né, que seja suficiente para a costura. E aqui, meus amores, eu vou pegar, ó, todos esses fiozinhos que estão em relevo, tá? Ó, vamos pegar esse. Vamos fazer dessa forma aqui, ó, por volta do nosso sapatinho inteiro, tá? No caso, aqui, ó. Nessa partezinha aqui toda, nós vamos fazer dessa forma aqui, ó, pegando pontinho de cima, ó, tá? Passamos a agulha, vamos deixar ali no cantinho um pedacinho de fio depois para o nosso arremate, tá? E aqui, continuamos passando o nosso fio, pegando todos esses pontinhos que estão em relevo. Passei, então, aqui por todos os nossos fios, né?
Agora, meus amores, nós vamos fazer assim, ó. Vamos dobrar aqui o nosso sapatinho novamente. Vou segurar esse fiozinho e esse outro eu puxo bem, para que fique, né, bem preso aqui o nosso cantinho do sapato. Então, aqui eu vou dar um nozinho com esse restinho de fio que eu deixei ali na ponta. Então, aqui nós damos um nozinho para deixar bem firme essa parte do sapato, para deixar bem firme essa partezinha aqui, que ela não se solte, né? Então, eu vou dar três nozinhos. Vou pegar aqui a minha agulha. Ficou aqui um espacinho, né, meus amores? Então, aqui, ó, nós vamos colocar a agulha de um lado e de outro. E nós vamos aqui costurar, né, para nós fecharmos esse espacinho que ficou aqui no meio. Vou dar mais um pontinho aqui para deixar bem fechadinho. Pronto, essa parte já ficou bem fechada. Então, agora aqui, meus amores, nós vamos dar continuidade fazendo a costura, né, da parte de baixo aqui da sola do nosso sapatinho. Bem tranquilo, bem simples, tá, pessoal? Nós vamos pegar um fiozinho lá de cima, um aqui de baixo e vamos passar aqui a nossa agulha. Um fiozinho lá de cima, o outro aqui de baixo, e nós puxamos aqui o nosso fiozinho. Um lá de cima, um aqui de baixo, e dessa forma, meus amores, nós vamos fazer aqui essa costura até chegarmos aqui no outro cantinho, tá? Então, aqui, meus amores, finalizei essa parte, tá? Da costura. E agora, nós vamos costurar a partezinha aqui de trás, né? Do pezinho. Então, a gente pega da mesma forma, tá, pessoal? Vamos continuar aqui do mesmo jeitinho que nós estávamos fazendo, pegando um pontinho lá de cima, o outro aqui de baixo, tá? Então, vamos fazendo dessa forma até aqui no finalzinho. Quando chegarmos aqui, eu volto com vocês. Então, finalizamos aqui essa parte. Agora, nós só vamos fazer aqui um nozinho pra gente finalizar, né, a nossa costura. Vou passar aqui por dentro da minha agulha. Vou dar um nozinho aqui. Novamente, vou vir aqui do lado com a agulha, pegando qualquer fiozinho aleatório, para que a gente possa aqui fazer, ó, mais um nozinho, tá, pessoal? Vou passar a minha agulha novamente dentro dessa argolinha. E puxo o meu fio. Aqui eu vou passar a minha agulha por dentro de alguns pontos, para que ele não fique aparente, né? E aqui eu já posso cortar o nosso fio. Agora nós viramos aqui a nossa peça. Então, agora aqui, meus amores, é só a gente ajustar o nosso sapatinho, tá? Já vou ensinar vocês a colocarem as pérolas também aqui em cima. Fica uma gracinha, super confortável, né? O fio bem molinho, super prático pra gente colocar e tirar do pezinho da criança. Não fica apertado aqui também, né? Então, pessoal, fica dessa forma aqui o nosso trabalhado. Eu vou utilizar aqui cinco pérolas, pessoal, mas vocês podem utilizar quantas ficar melhor aí para vocês, tá? Então, aqui no início, eu peguei uma agulha de costura bem fininha, um fio branco, tá? Que é o único que eu tenho aqui, pessoal, mas vocês podem fazer com a mesma cor de fio aqui do trabalhado que vocês estiverem fazendo, tá? Fiz um nozinho aqui no início do meu fio.
E aqui no cantinho, eu vou colocar a minha agulha lá de dentro para fora. Vou colocar aqui uma pérola. E aqui, meus amores, ó, coloquei aqui o meu fiozinho. Aqui nós temos essa parte mais alta. Então, aqui eu vou colocar novamente a minha agulha daqui de cima lá para dentro do trabalho. E vou puxar. Novamente, vou colocar a minha agulha aqui. Aí, as nossas pérolas, elas sempre ficam, né, nesse intervalo aqui que temos de pontos. Colocamos mais uma pérola, vamos lá nessa parte mais alta e colocamos a nossa agulha. Volto aqui com a minha agulha. Passo ela novamente. Pego mais uma pérola. Vou aqui na parte mais alta. Volto com a minha agulha aqui. Pego mais uma pérola. Vou lá na parte mais alta e passo a minha agulha. Pego aqui a minha última pérola. Costuro aqui no cantinho. Agora é só nós darmos alguns nozinhos aqui atrás para que o fio não se solte. E aqui eu já posso cortar o meu fio. E aqui está o nosso sapatinho finalizado, tá, pessoal? Olha que lindinho que ele fica. Muito bonito. Vocês podem aplicar qualquer outro enfeite aqui também, não necessariamente precisa ser pérola, tá? E vocês podem aplicar também da forma que vocês acharem melhor, tá bom, pessoal? Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, já deixem o like de vocês, se inscrevam aqui no canal, ativem também o sininho da notificação para vocês ficarem por dentro de tudo que eu posto aqui no canal. Compartilhem esse vídeo, deixem também os comentários do que vocês acharam. Qualquer dúvida eu ajudo vocês por lá. Muito obrigada pela atenção de todos, um beijo no coração, fiquem com Deus e até o próximo vídeo!